Oi, gente, bem-vindo ao mesmo canal aqui. O canal dela, gente, não o meu. A gente vai provar um taco pela primeira vez. A Lara já provou e amou. Vamos lá. Tem que merece um taco. Tá muito bom. Eu já comi várias coisas. Eu gosto não, porque aqui só vai fechar. Mas é verdade, não, eu não como mais. Ok, eu sempre abro. Olha, eu vou comer. Eu não sei porque eu vou pensar no olfato, mas eu vou. Eu sempre tiro a máquina primeiro, porque é bom. Nunca pensei desse gosto. É. É muito bom. Que gosto é esse, agora? Corta essa parte, por favor. Eu prefiro pizza. Mas é bom? Eu prefiro pizza também. Mas é bom. Se você não gostar, pode me dar. Nossa, ele é muito esperto. Eu quero também. É porque minha pizza eu sempre divido no meio. Deu pra lá, né? Nunca na minha vida eu vou colocar um pouco de água, por favor. A gente tá comendo, mostrando pra você. Pode? Não. Minha mãe fala do toalete, mas não, eu não penso nisso. Mas ela me caiu.